Rafael e o Bernardo, o Rafael e o Bernardo estão a fazer um exercício de massas combinadas. O que é que nós vamos propor? Não vão ter que fazer massas? Vão fazer massas, mas com uma variante. Eles propuseram passarem uma bola de futebol ao mesmo tempo que estão a fazer massas durante 10 vezes, certo? Portanto, agora, o que nós temos de perguntar é, acham que conseguem fazer as 10 vezes... Sem deixar cair a bola no chão. Sem deixar cair a bola. Sim. E eu vou fazer individualmente. Maria João, sim, quer apostar tudo? 500 euros para duplicar? Sim. Quer apostar os 500 euros? O Pedro? Também? É João? Rafael e Bernardo, a aposta está feita. RB Rhythm Blues. Tem 1000 euros cada um!